Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Pessoal, dica de hoje é sobre... Eu vou tentar resolver o problema aqui do disco de freio meu da Saveiro, que depois que eu troquei as pastilhas, ela ficou assobiando demais. Assobiando demais. Não raspando, assobiando. Toda vez que freava, assobiava. E na sequência vocês vão entender aí no vídeo que eu coloquei, o barulho insuportável, tá? Toda vez que ia frear na descida, naquele freio suave, que você vai descendo devagarinho, ele gritava demais. Na freada brusca, não, porque aí a pastilha é forçada muito mais e acaba travando nas pinças. Mas naquela freada suave, ela ficava gritando, né? E eu usei esse produto aqui, pessoal, ó. Tá? Eu vou usar esse produto aqui. Comprei esse produto, pessoal, tem brincando mais de 5 a 6 anos que eu comprei. Ele tá velho já. Mas mesmo assim eu vou utilizar, o produto é esse, tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Ó. Silenciador para freio da Onix. Eu nem sei ainda se ainda tem esse produto, mas o importante é você comprar silenciador para freios, independente da marca, tá bom? Pessoal, vamos deixar like, se inscrever, compartilhar, dar uma força pro canal aí. E bora lá pro vídeo. Na sequência já vou colocar o carro eu descendo e freando e o carro assobiando. E na sequência vamos desmontar aí, vamos ver se a gente consegue resolver esse problema aí, beleza? Bora lá. Calça bem o carro, tá, pessoal? Eu nunca confio na carga, vou evitar. Barulho ensurdecedor. Vamos lubrificar aqui dentro, tá? Dentro da pastilha. Vamos desmontar ela e lubrificar. As pastilhas estão novas. Ó, pessoal, pode ser que eu achei o problema. Aqui tá com folga, ó. Esse parafuso do disco tá com folga. Pode ser que seja só isso aqui, viu? Eu vou apertar para ver se é isso mesmo. Vou dar um aperto nesse parafuso do disco, totalmente folgado. Pessoal, antes de tirar as pastilhas lá, solta aqui a tampa do reservatório do óleo do freio, para não forçar lá, tá? A pinça, porque você vai precisar aliviar lá para poder pôr ela no lugar, provavelmente. Então você deixa ela aberta aqui, beleza? São 2 parafusos, tá? A da Saveiro com esse parafuso aqui, com essa chave. Chave T40 medida. Você solta um, solta esse aqui, solta um que tem aqui, dá uma aliviada aqui nas pastilhas, na pressão do cilindro aqui da pinça, né? E aí você tira fora e vamos colocar o produto aqui, beleza? Ó, pessoal, já removi a pastilha, tá? As duas, né? Ó, tá praticamente nova minhas pastilhas. Tá vendo? Pessoal, não pode aplicar o produto desse lado, tá? Esse lado aqui é o que tem contato com o disco, não pode. Ó, tá vendo? Esse contato aqui, ó, fica aqui. Então não pode, tá? O produto é aqui, ó. Eu vou usar esse produto aqui, pessoal. Já comprei faz um tempão. Praticamente eu acho que eu nem usei. Não sei nem se vende essa marca aqui, mas é silenciador para freios, qualquer marca você pode estar usando, tá? Ó.
Pessoal, tá tão velho o meu produto que ele, eu não sei nem se vai fazer efeito, mas ó, muito tempo que eu comprei. Ó. Viu? Muito tempo mesmo, mas mesmo assim eu vou aplicar ele. Vou esperar agir por 1 minuto mais ou menos e aí a gente coloca lá. Ele vai criar uma camada que ele vai meio que grudar na pinça para poder evitar a vibração, devido o disco ter algumas ondulaçõezinhas, ó, passando a mão eu sinto algumas ondulações e aí a pastilha não senta direito no disco e acaba fazendo com que ela subir, né, fique gritando. Um dos motivos provavelmente é esse aqui, que estava solto, mas como eu já desmontei, aproveitei e já passei isso aqui também. Beleza? Vou esperar secar, vamos montar para ver o resultado. Pessoal, finalizei a montagem, tá vendo como ficou? Isso aqui vai criar um atrito aqui, ó, entre a pinça e a pastilha, tá? E aí ela vai fazer com que pare de chiar, tá? Depois de montado, não esquece de fechar aqui, tá, pessoal, que a gente abriu. Fecha o reservatório. Outra coisa, pessoal, que eu não dei uma dica, é bom dar uma aliviada aqui nesse parafuso, tá? Onde faz o sangramento do sistema de freio. Dá uma aliviadinha aqui também, abre lá, dá uma aliviada aqui. Ele vai começar a sujar de óleo o suficiente. Montou, agora vamos pôr a roda e vamos ver como é que ficou. Pessoal, vou pegar uma ladeira aqui onde o carro fazia muito freio, muito barulho, você reparou naquele começo do vídeo. Ó. Vamos ver se funcionou. Aí, pessoal, pelo jeito, tudo beleza. É, pessoal, problema resolvido, viu? Pelo menos 5 anos aquela latinha. E mesmo assim resolveu o problema, tá? Pessoal, não se esqueça, não pode jogar na pastilha ali onde ela tem contato com o disco, tá? Tem que ser na parte de trás, que é para ela grudar ali na pinça. E ela para de ficar vibrando e com isso ela para de ficar assobiando, raspando, fazendo esses barulhos insuportáveis aí. Tá bom, pessoal? É isso. Não precisei desmontar a roda direita, o problema estava na esquerda mesmo. Não se esqueça de deixar like aí, compartilhar, se inscrever, dar uma moral pro canal aí, tá bom, pessoal? Forte abraço, fique com Deus. Fui.